Olá, tudo bem? Meu nome é Leandro Ayuso Lourenço. Eu tô fazendo um tratamento com o Accelerator Hair há aproximadamente 10 meses. Eu fiz uma sequência de fotos do antes, durante e depois. Esse é o resultado que eu cheguei. Meu, sem brincadeira. É muito cabelo, entendeu? Cabelo cheio. Tem entrada, tenho, né, um pouco, mas preencheu bastante. Ainda tem um monte de fiozinho nascendo. Se olhar na parte da frente, essa falhinha é bem pouca, mas você vê o volume de cabelo, entendeu? Eu vou até mostrar para vocês aqui olhando de cima. Não tem falha. Fazia anos que eu não conseguia deixar meu cabelo assim. Nesse comprimento, porque meu cabelo caía, caía, caía muito, muito. Então meu cabelo começava a ficar falhado, ficava uma falha aqui, não tinha esse volume, ficava ridículo. Então o que eu posso dizer para vocês, pela experiência que eu tô tendo, né? Se vocês podem comprar sem medo, tem que fazer o tratamento certinho. Inclusive, meu, sempre tive barba, mas essa parte de baixo aqui eu não tinha, fechou. A barba ficou bem cheia, ficou ainda mais cheia, mais volumosa, tá? Então eu recomendo 100%. Eu faço tratamento de queda capilar assim desde os 20 e poucos anos. Eu tomava finasterida, que usava minoxidil direto no couro cabeludo e tomava um tal de Pantogar. Gastava um dinheiraço em cima disso daí. Somando tudo por mês dava mais de 300 pila. Então, ó, o Accelerator Hair, além de ser acessível, tem um bom preço, os resultados dele são incríveis. Minha palavra, assim, ó, não é de mentira, entendeu? Não é propaganda enganosa. O resultado tá aqui. Podem comprar sem medo, que o produto é excelente. Tá legal? Oi, eu sou o Gutierrez e eu estou tomando o Accelerator Hair. Sofri de calvície há mais de 10 anos, já tomei vários medicamentos, já fiz alguns tratamentos, mas infelizmente na maioria deles ou tive pouco resultado ou logo após poucos meses o cabelo voltou a cair. Então, há menos de 90 dias conheci o Accelerator Hair e desde então venho tomando. No meu primeiro dia de uso, olha a situação que eu estava. Minha calvície era bem crítica. Comecei tomando uma cápsula na primeira semana e a partir da segunda comecei a ingerir duas cápsulas, cada uma com 2,5 miligramas de minoxidil. Com 67 dias de uso, vocês já podem ver que os resultados eram visíveis. Está próximo de completar 90 dias que estou usando sem qualquer furo o Accelerator Hair. Não tive qualquer efeito colateral e, além do crescimento do cabelo, como vocês podem ver, ganhei muito mais volume de barba. Logo, recomendo a todos o uso do Accelerator Hair.